visto que eu estou muito alegre porque a câmera anterior que eu mostrei para vocês, conseguimos filmar e fotografar a paca. Então, é certeza, eu fiquei feliz demais quando eu vi a filmagem. Fala, rapaziada. Nato, mais uma vez com vocês aí. Eu vim trocar o cartão de memória das câmeras que estão armadas. Ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês ali, ó. Ó, pessoal. Isso aí é um mutar, o trepeiro. Espera, tá vendo? Alguém tá esperando bem aí. Acompanha nós aí pra ver como é que vai ser o resultado. Beleza, turma? E a matona tá bonita. Ó, mata fechada. Estamos chegando aqui na caminha de trilha. Rapaz, o carreiro tá movimentado, né? O carreiro tá bonito. Tá bonito, bonito, bonito. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, ó. Ó. Mostrar por baixo. Só pra vocês verem, ó. Ó, carrinho. A câmera tá lá. Bora ver. Se der também, mas... nós tivemos sorte. Ó, pessoal. Ó. Olha isso. Rapaz, algum bicho passou aí. Algum bicho passou aí. Eu acho que a câmera descarregou. É, pessoal, realmente é. Ah, não, descarregou não. Não, descarregou não. Bora ver aqui o que vai. O que vai aparecer pra nós aqui. Foto. E vídeo, bora ver. Já tô vendo aqui, ó. É visível que é um cachorro. Deixa eu botar pra rodar aqui. É um cachorro, cara. Já é o terceiro vídeo com ele já. Provavelmente deve estar caçando aqui na região. Só deu cachorro hoje na filmagem da câmera. Eu vou trocar essa câmera de lugar, não vou mais deixar ela aqui. Nós vamos botar em outro lugar para ver se a gente consegue novas imagens aí. Mas, Aron, nós estamos chegando aqui na segunda trilha. E esses tempos atrás eu filmei um tatu bem aqui. E eles estão passando por aqui direto. Oh. Olha quem tá aí, ó. Bora ver se ela filmou alguma coisa. Botei ela aqui porque, ó, tem uma espécie de uma vareda bem aqui, ó. Passa bem aqui. Vai lá pra frente. Foi por isso que eu coloquei essa câmera aqui. Talvez a gente conseguia fazer registro de alguns animais passando aqui, pô. Pra estar compartilhando com vocês, beleza, turma? A gente vai tirar o cartão de memória dela, trocar a bateria e vamos deixar ela no mesmo lugar. Eu só vou botar ela mais pra cima. Bacana? É isso aí, rapaziada. Acompanha nós aí.
bem pra cima, porque eu não olhei as imagens ainda, porque o cartão de memória dela só pelo computador pra me ver, ou senão no celular. Mas eu já armei ela numa posição bem lá pra cima aqui, pra ver como é que vai ficar. Eu direcionei ela também, o carreiro lá pra frente, pra ver como é que vai ficar aí. Top demais, turma. Vou mostrar pra vocês em seguida aí o cartão de memória dela. Beleza? Que eu tirei dela. Bora ver se tem alguma coisa. É nóis aí. E aí, rapaziada, armamos a outra câmera aqui, essa é a HC-802A, a outra câmera que nós filmamos, a paca que nós mostramos pra vocês aí, foi top demais, tem possibilidade dela tá passando aqui também, então nós vamos colocar essa câmera aqui, a HC-802, e ela vai ficar nesse carreiro. É um lugar onde passa gente, passa animal. Mas eu vou torcer aí para durante essa semana não passar ninguém aqui, porque a câmera ficou muito visível. Mas bora torcer que dê tudo certo, beleza? Então, pessoal, nós vamos ser muriçoca demais. Nós vamos armar ele aqui. Troca. Pronto. 15 segundos. Começou a filmar, já tá me filmando já. Então, pessoal, ela ficou assim. Ó, ficou bem camuflada. Ela é quase que da cor da árvore, né? Eu dei uma disfarçada ali com os galhos em cima dela ali. Então ela vai filmar esse carreiro aí, ó. Esse é um carreiro que vai lá pra frente. Tem um córregozinho aqui embaixo. Então, a gente vai ficar na torcida aí que ela consiga. Deixa eu sair daqui da frente que ela tá filmando. A gente vai sair daqui da frente pra ver se a gente consegue aí bons registros. Pra ver se a gente consegue bons registros delas aí pra vocês, né? Beleza? Visto que eu tô muito alegre porque a câmera anterior que eu mostrei pra vocês é. Conseguimos filmar e fotografar a paca, então é certeza, eu fiquei feliz demais quando eu vi a filmagem, então é certeza que elas estão passando por aqui, mas eu quero registrar ela de uma forma mais especial para vocês, beleza? Se você gostou desse vídeo aí, deixa o seu joinha, se você não é inscrito no canal, se inscreva, ativa aí o sininho das notificações para você estar recebendo os novos conteúdos do canal, beleza? Não esqueça de compartilhar o nosso conteúdo para estar fortalecendo o canal aí, bacana turma? No mais... Fica aí um forte abraço do Nato e fiquem todos com Deus.